O grupo Bandeirantes e veículos de imprensa parceiros promovem o primeiro debate com os candidatos à presidência da República. É a primeira oportunidade de ver os principais postulantes ao cargo frente a frente. O repórter Ronaldo Penido foi às ruas para saber o que a população espera do debate. É o momento do confronto direto de ideias. É candidato frente a frente com candidato. Um diálogo direto com o eleitor. Nas ruas, os catarinenses querem ver, no debate deste domingo, propostas para resolver os problemas do país. E nada de radicalismo. Ao invés de ter esse ataque, essas ofensas, esse ódio todo, né? Eles realmente apresentem propostas que façam a diferença para nós. Eu espero que a gente não fique brigando e possa resolver o problema do nosso país. O primeiro debate com os candidatos à presidência da República será promovido por um pool de veículos de imprensa liderado pelo Grupo Bandeirantes de Comunicação, TV Cultura, UOL e Folha de São Paulo. Os candidatos vão ficar frente a frente para discutir as principais propostas que impactam na vida dos brasileiros. Estarão presentes os 6 principais candidatos desta eleição: Felipe Dávila, do Novo; Soraya Tronic, do União Brasil; Simone Tebet, do MDB; Jair Bolsonaro, do PL; Luiz Inácio Lula da Silva, do PT; e Ciro Gomes, do PDT. Esta cientista política quer que os candidatos aproveitem o espaço para apresentar propostas. Eu acredito que aquele candidato que parte para o ataque pessoal, ele sempre perde. Se os candidatos querem, de fato, aí consolidar os seus votos, eles vão se concentrar em apresentar propostas para a população. O programa vai ser transmitido também pelos canais do grupo Band News, Terra Viva e Agro Mais, além das rádios Band News FM e Bandeirantes e o jornal Metro. Os eleitores também vão poder acompanhar o debate pelo Google e pelo YouTube. Nos estúdios da Band, em São Paulo, já está quase tudo pronto para o debate, que vai ser mediado pelos apresentadores da Band, Eduardo Oineg e Adriana Araújo, e também por jornalistas da TV Cultura e do UOL. Oi, todo o pessoal de Santa Catarina, tudo pronto aqui, viu? Para a realização do grande debate, o primeiro entre os candidatos à presidência da República, em que o eleitor vai poder comparar ideias, propostas. Esperamos todos os 6 presidenciáveis aqui nos estúdios da Band, num pool com outros grandes veículos de comunicação, e que vocês tenham a oportunidade, então, de acompanhar para votar com informação em 2 de outubro. Não dá para perder, hein?